Dono de uma loja de motos é morto a tiros dentro da própria loja. Nada foi levado. Depois dos disparos, dois suspeitos fugiram. Quem são os atiradores e por que Everton foi assassinado? O Everton foi executado um dia antes de uma operação da polícia. Agentes foram até endereços ligados à vítima. A suspeita de que Everton integrasse uma associação criminosa voltada à prática de receptação, lavagem de dinheiro, adulteração de veículo e estelionato. Eu tenho uma reportagem completa para você, Marcião. Fecha lá, telão do Gotinão, balança. Os dois veículos de luxo juntos, eles custam mais de R$1 milhão. Uma grande quantia que não foi revelada pela Polícia Civil em dinheiro vivo, munições e carregadores de pistola. Na loja do empresário, foram encontradas motocicletas com sinais de adulteração, além de diversas anotações. A suspeita da Polícia Civil é de que a vítima assassinada fazia parte de uma organização criminosa especializada em receptação, lavagem de dinheiro e adulteração de veículos. O homem foi executado com um tiro, um dia antes da operação. Os policiais fizeram a busca e apreensão nos imóveis do empresário, horas depois do assassinato. Nada foi levado da vítima no momento da execução. Dois criminosos participaram do homicídio. O empresário foi atingido por um único tiro no peito. Mas uma linha de investigação que é trabalhada pela Polícia Civil é a de que o homem pode ter sido morto por vingança. Essas suspeitas deverão ser aprofundadas durante o inquérito policial. A delegacia de João Câmara está realizando diligências na tentativa de elucidar a execução. E arrecadamos com isso aí equipamentos eletrônicos, documentos, e a gente vai analisar para poder concluir a investigação com êxito. Tá aí, minha gente. Caso que está sendo investigado, é um mistério.